Oi, eu sou o Emerson e quando o seu carro, o tipo 1.6 e sabe, ele tá fazendo aquele barulho na marcha lenta, aqui ó, na marcha lenta que eu arranquei pra me arrumar. Aí ó, tá fazendo aquele barulho lá, só você tirar aquele motorzinho, que é o motorzinho aqui ó, tira o motorzinho da na marcha lenta. Aí você cola esse negocinho aqui, ó. Por isso que tá fazendo esse barulho. O barulho de. Quando você liga a metade da chave do carro, que acende a luz do painel, fica fazendo aquele barulho. Aí só você pegar e colar essa pecinha aqui no motorzinho. Aí vai parar de ficar fazendo esse barulho. Barulho feio, barulho irritante. Aí vocês pegam e colam. Só. Aí depois monta. De novo aí coloca no lugar. Na hora que colocar no lugar eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Oi. Ó. Agora ó. Desculpa o barulho do Fusca aí. Agora ó. Tá vendo? Tá montado tudo certinho aqui. Tava fazendo um barulho feio da bexiga, que eu não sei dar a meia chave. Foi um barulho feio. Aí eu arranquei essa borracha aqui também, ó, que tem aqui, né? Agora eu vou dar uma partida, vou ligar a minha chave lá pra vocês verem. Olha lá, minha chave, tá vendo? Ligado. Agora eu vou. Aí ó, sem barulho, sem nada. Tá vendo? Sem barulho, sem nada. Ah, nem tem nem barulho. Então é isso aí. A dica pra vocês aí. Tá bom? Obrigado. Tchau.